Ruas tomadas por entulho, sujeira, terrenos baldios que viram verdadeiros lixões, cenas comuns em vários bairros de Teresina. E os responsáveis são os próprios moradores da região ou mesmo de outras regiões. Só em Teresina são recolhidas mais de 10 mil toneladas de lixo descartados de forma irregular todo mês. E olha que são mais de 20 pontos para destinação de lixo reciclável espalhados pela capital. Ainda tem gente que coloca material onde não deve. Os pontos de coleta seletiva estão espalhados por diversos locais da capital. Quem deixa o lixo nesses espaços sabe a importância do procedimento. Sim, necessário, é importante para a cidade. É muito importante, limpeza é tudo. Para evitar que jogue lixo nas calçadas, na via pública, por isso que é importante. Mas fazer o descarte correto, colocando cada coisa no seu devido lugar, ainda representa um desafio. A prefeitura, inclusive, resolveu colocar agentes de limpeza nesses pontos, para auxiliar a população sobre o uso adequado desses depósitos. Qual é a orientação que nós passamos à população? É que antes mesmo de destinar esse material para a coleta seletiva, que se faça uma pré-lavagem deste material. Assim, evitando proliferação de alguns fungos e bactérias e gerando até problemas na reciclagem desse material. Em Teresina, são descartadas todos os meses cerca de 10 mil toneladas de lixo. Tudo isso de maneira irregular, colocando riscos para as pessoas que trabalham diretamente com o manuseio desse tipo de material. E por conta desse risco para os profissionais que trabalham na área, é recomendável embrulhar vidros quebrados e outros materiais cortantes em papel grosso ou em garrafas PET para evitar acidentes, além de colocar metais, papéis e plásticos em sacos separados. É de extrema importância que a população acondicione esse resíduo em sacos mais resistentes, né? E sempre tendo o cuidado de não colocar até o limite máximo desse saco. Por quê? Porque ele precisa ser amarrado e estar em segurança para que o coletor, ao remover da via pública, consiga colocar no caminhão sem haver problemas de derramamento nas vias públicas. No total, Teresina possui hoje 21 postos de entrega voluntária, onde a população pode descartar papel, plástico, metal e vidro. Além disso, os populares podem ser também aliados do serviço de limpeza, denunciando o descarte irregular de lixo por meio do programa Lixo Zero, através do número de WhatsApp 869-9402-3074. Segundo a Prefeitura, a identidade do denunciante será mantida em sigilo e os profissionais da fiscalização estarão preparados para aplicarem as medidas cabíveis para coibir esse tipo de prática.